Vem aí a mais nova corrida da capital federal, Pink for Life Run. A Band, a Rádio Band News e o Metro Jornal inovam mais uma vez e trazem para Brasília uma corrida de rua somente para mulheres. Em conjunto com a campanha do Outubro Rosa, Pink for Life Run vai estimular a participação da população no controle e diagnóstico antecipado do câncer de mama. Sábado, dia 29 de outubro, às 5 da tarde, percursos de 5 e 10 quilômetros no Sudoeste. Faça sua inscrição pelo site www.pinkforliferun.com. Patrocínio Biomundo, Adare Kyoto, Universidade Católica de Brasília, Laboratório Exame, IMP Concurso, CBV Hospital de Olhos e Bancobras. Apoio Óticas Elite, Colégio Le Petit Galois e Rome Hospital Ortopédico. Não se esqueça de levar um quilo de alimento não perecível na retirada do kit.